O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quinta-feira, dia 29 de dezembro, nós estamos recebendo aqui nos estúdios da BocNews TV dois convidados, dois dirigentes da AMOCAM, que é a Associação de Moradores e comerciantes da Rua Campos Melo. Rua Campos Melo, que há quase 2 anos vem sofrendo muito em razão das obras do VLT, o Veículo Leve sobre Trilhos. Vamos falar muito sobre tudo isso, sobre o drama dos comerciantes, dos moradores daquela da rua e das imediações. Recebendo para tanto aqui o presidente da AMOCAM, José Rezende. Bom dia, Rezende, prazer em recebê-lo. Bom dia, Francisco, tudo bem? Tudo Prazer bem? em nós, obrigado pelo convite. É isso. Nós é que agradecemos a presença. E também o primeiro secretário da entidade, que é exatamente o José Santaella Redorá Júnior. Bom dia, Santaella, prazer em recebê-lo. Bom dia, Fernando. Prazer é todo nosso, Muito bem. Francisco. Fernando de Maria está hoje, não está participando do programa, mas está em seu Estou lugar chegando. a Carla Nascimento, que está lá na redação do BocNews. Bom dia, Carla, tudo bem? Bom dia, Chico. Bom dia a todos os nossos internautas. E Então, bem-vindos aos nossos entrevistados. muito bem. Muito obrigado, Carla, pela participação, pela presença. Eu queria começar essa conversa, meus caros Rezende e Santaella, para que vocês nos deem um panorama da situação atual da Rua Campos Melo, tanto do ponto de vista do comércio, quanto de vista dos moradores. Qual é a situação hoje, depois de quase 2 anos de tantos transtornos, de obras, de dificuldades? Continua igual? Melhorou um pouco? Qual é o panorama, começando por você, Rezende, que preside a associação? Hoje, na real, a obra está desde 21, do 10 do 21, né? No entorno ali, vai fazer mais de 2 anos, Sim. na Campos Melo. Hoje, os moradores, os comerciantes, sofrem muito com a interdição da rua, que tem começo e não tem fim, né? O ano passado nós estávamos com a rua interditada nessa época. Esse ano novamente nós estávamos com a rua interditada, depois do ano e 2 meses, né? Liberaram agora. São dois natais, dois Dois finais de natais. Não, na real é três, né? Porque na pandemia nós estávamos fechados, os comerciantes, todo mundo ano. reclamando, né? Com a obra é dois natais, interditado. Agora vai virar o ano, vamos voltar os trabalhos, nós vamos ficar com a rua interditada novamente. E assim continua, e todo mundo já está começando a ficar revoltado, né? Porque todo mundo abraçou a obra, né? Porque a MOCAM, como vários diz, nós não somos contra a obra. Nós só queremos uma obra bem feita e bem executada, né? Claro. Que diminui os transtornos que está causando a todos nós. Sem dúvida nenhuma. Redorá, na sua avaliação, qual é o panorama hoje? Eu gostaria de trazer aqui, Chico, alguns dados, Pois não. né? Números. O contrato foi assinado em 6 de julho de 20, com final previsto para 5 de julho de 23. Seria de 36 meses no total, 30 meses de obras. Muito bem. O início efetivo foi 20 de agosto de 21. A Campos Melo tinha a previsão final 1 de setembro de 22, passado. O trecho da Afonso Pena até Xavier, 3 de junho, também não ocorreu. Então, nós recebemos diversos cronogramas em diversas reuniões com a Prefeitura de Santos, a princípio, no início. E o cronograma versão 06 que nós tivemos acesso, o último, era Xavier até Xavier Pinheiro, Sim. com prazo de entrega 15 de março de 22. E da Xavier a Campos Sales, 1 de setembro de 22. Diante desses fatos, dos números, Nada cumprido. nada cumprido. Nada cumprido. Então, é um projeto em si complexo, não deixa de Sim. ser, parte desse princípio.
Nós entendemos essa dificuldade. Só que a MTU, que é a empreendedora do projeto, ela deu numa versão anterior, numa audiência pública, como um valor de obra civil completa desse trecho em 440 milhões. Sim. No segundo momento, quando ela abriu a concorrência, era 330 milhões previstos. Números redondos, 331 era o correto. De repente, a construtora Queiroz Galvão ganhou por 217 milhões. Ou seja, já está com um terço menor. Se a MTU teve a experiência do VLT 1, que é Barreiros Porto, e disse que deveria custar 331, e a Queiroz Galvão também tinha experiência do VLT 1, porque ela fez um consórcio com o Tram, de repente sai um resultado de 217, algo deve acontecer. Algo de errado deverá acontecer. E aconteceu, está sendo provado. Então, o que nós temos numa obra? Uma obra deficiente na sua gestão, no seu conceito e na realização. Sim. Cronograma, portanto, inexiste, não é respeitado, nenhum cronograma. Não, porque dificuldades apareceram. Sim. Então, a MTU, em diversas reuniões que já tivemos com eles, no Ministério Público, na própria MTU, na Prefeitura, alega alguns desenhos de cadastro da prefeitura não batem. Sim. Então, quando você vai escavar, quebrar um metro e meio, sim, você encontra tubulações que no cadastro não constam. Não consta. Então, numa cidade de quase 500 anos, a complexidade de você sair escavando por um centro antigo como é o bairro Macuco e o centro, Valongo, que ainda não chegou lá, certo? A Constituição lá no início, que também ainda tem. Então, há de se encontrar vestígios arqueológicos, claro, que ainda devem acontecer, e mais os problemas de tubulações que, sim, são que não existem. Entendeu? Que deveriam ser previstos. Agora, isso aí, o valor ganho, a licitação, o procedimento de licitação é vencido por quem oferece o menor valor, que nem sempre garante a qualidade da obra, né? E aí tem que fazer o chamado aditivo, o contrato aditivo, e vai jogando, É, hoje é a obra. Que você sabe. A obra hoje está em 236. Sim. Já. Entende? Algumas estações não devem acontecer. E a obra, por ser nesse montante, como que você vai continuar a insistir e persistir em alguns erros? Então, basicamente, era previsto o quê? Uma PPP, uma parceria público-privada. Mas não houve interesse de nenhuma empresa nesse trecho, VLT 2. E por quê? Porque a iniciativa privada já entendeu a complexidade de realizar uma obra neste local e com este montante. Sem dúvida. E aí, ô Santella, eu queria só... Pois não. Do recente, o seguinte... Vocês estão lá à frente da entidade, a entidade ela acaba sendo a instituição que recebe basicamente a queixa, as reclamações, as dificuldades dos moradores e comerciantes. É. Né? Em linhas gerais, em síntese, Rezende, qual seria o perfil dessa queixa, dessa dificuldade, enfim, dos problemas vividos por quem trabalha e mora na Rua Capital? São vários. Um exemplo recente agora, né? Acesso à garagem além dos moradores tem pego lá, ficou 6 meses sem colocar o carro na garagem, interdita uma fase, uma quadra, um exemplo. Aí executa pela metade. Quando aquele morador daquela quadra pensa que já está livre, a obra volta de novo e volta a outra interdição. Aí continua. Aí é falta de água, agora recentemente a luz, todo mundo ficou sem internet, o dia todo sem luz. Até os dias atrás aí o... E quando chove? Rapaz, quando chove, pior. Apesar que eles agora estão voltando, né, no São José, uhum, que o erro
todo começou num projeto. Quando eles começaram a fazer a topografia lá atrás, eles começaram a baixar o nível da rua 20 centímetros. E eles fizeram a rua nivelada, um nível só. E a água não tinha para onde ir. É, não tinha drenagem, né? Aí eles agora estão voltando, estão colocando um tipo de leira, porque eles fizeram com sarjeta. A nós ficou reclamando que não existia drenagem. Eles voltaram quebrando tudo lá de esquerda, sentido centro. Estão colocando a grelha na Campos Melo de fora a fora, para poder ter a drenagem. Mesmo assim, nos cruzamentos ainda tem deficiência de drenagem, entendeu? É, sem falar que... Prejuízo, né? Só prejuízo. Comércio, moradores, cada coisa. Isso já foi calculado, pelo menos? Uma ideia que olha, representa esse... É, isso para muitos é o fundo de comércio, né? Você está deixando de faturar e honrar seus compromissos. É. Ponto. É, então, nós procuramos nos associar porque, de forma individual, isso não caminhava. É, os prejuízos para muitos são enormes. E para nós, que nos associamos na forma... de procurar os direitos e entender essa situação, é que muitos falam assim, olha, devemos entrar com as ações. Então, ações individuais, alguns entraram, e nós, como associação, ainda protelamos. Vocês têm recorrido ao Ministério Público? É, nós entramos com o Ministério Público, buscamos o Ministério Público, por quê? E isso causou um certo constrangimento na prefeitura. Nós estávamos reunindo lá com o Flávio na ocasião. É, ressalta-se aqui que o prefeito só nos recebeu, só nos conheceu perante o Ministério Público. Nós buscamos sempre um diálogo. Nós não somos reativos. Nós temos uma postura de colaboração. Esse é o nosso intuito, objetivo. Então, buscamos o Ministério Público porque foi a única tábua de salvação, claro. Certo? E eu faço aqui ressalto aqui o nome da doutora Almáquia, que ela é a promotora do GAEMA, né? Uhum. E que nos acolheu. Ela hoje é uma engenheira, praticamente. É, ela tem uma dedicação tão intensa para esse tema, porque isso aqui é engenharia, basicamente, sim, certo? São projetos, desenhos e... Estivemos na prefeitura buscando uma audiência pública, apareceu um representante da EMTU, ele não sabia responder nada, dezembro de 2018. Em 2015 foi apresentado o conceito, né, de audiência pública, o conceito do projeto. O que é o VLT? Se me permite dar um macro do processo, né? VLT traz é um indutor do desenvolvimento urbano, do novo conceito urbanístico. Não resta dúvida. Isso é no mundo todo. Então, trazer o VLT para esse trajeto, que não era o previsto a princípio, seria isto. Então, enterramento da fiação elétrica, uma nova repaginação, né? A repaginação da Campos Melo. Retirar as árvores. O VLT é a primeira experiência que nós teremos do VLT compartilhado. Entende? Então, aí as perguntas. É, com essa estação de 60 metros que foram colocadas ao longo do trajeto, ali na Xavier Pinheiro, esquina com Campos Melo, você matou um negócio. Toda a esquina está morta. Porque você deixa um corredor de 1,5 metro a 2 metros de uma caixa metálica em frente. Descobrimos isso aí tudo com os desenhos, porque algum dos nossos participantes teve acesso a todos os projetos, todas as informações técnicas. E começamos a estudar isso e compartilhar no grupo. E aí nos assustou. E quem poderia nos ajudar? O Ministério Público. E aí nós, por isso, lá temos recebido o apoio. E tem que ser assim mesmo. O Ministério Público existe para isso. O próprio nome já diz Ministério Público. É para a população recorrer ao Ministério Público. É, tem mais um adendo, né? A população em si enxerga o VLT como esse trajeto bonito que ele passa pela Glicera, certo? Que ele é isolado ali, ele está na via permanente já prévia,
que existia. Foi a linha do trem. Correto. Então a população já estava até acostumada, a linha da máquina, como se diz. É assim, verdade. Antes e depois da linha da máquina. A linha dele, catenária, né, da alimentação. Ah, então ali é um VLT bonito. Mas só que para Campos Melo, ele vai ter mais postes do lado esquerdo, no sentido do trânsito, do lado direito também, para colocar a fiação dele. Então não vai ser enterrado mais a fiação elétrica, porque custa 600 milhões. Começa a improvisação, vai custar muito tirar fora para qualquer coisa, vai assim, como sempre, tudo no Brasil. Agora, Santella, eu acho que a questão fundamental nessa discussão é a seguinte: esse trajeto, pelo menos na minha visão, não sou engenheiro, eu apenas aqui, diante do que eu leio, recolho de informações, me parece evidente que um VLT, pela sua importância como obra, que é o metrô de superfície, né, numa região metropolitana, ele tem que atender fundamentalmente a região metropolitana, não uma cidade. Nós temos a primeira fase, que é Santos-São Vicente. A segunda fase, natural, teria que alcançar, por exemplo, a área continental de São Vicente, de onde vem grande parte da população para trabalhar em Santos. Basta ficar em qualquer estação do VLT ao longo da Francisco Glicério, ali na costa, ou mesmo na Washington Luiz, para verificar o número de pessoas que vêm pelo VLT exatamente da área continental. Não se pensou nisso. E depois seguir para a Praia Grande. Esse é o princípio. O princípio de uma região metropolitana é o da mobilidade. Você garantir a mobilidade. Isso não se garante. Agora, quando você faz uma segunda fase por ruas pequenas, estreitas, do ponto de vista considerado que o VLT, como é o caso da Campos Melo, como é o caso da Constituição, como é o caso da Amadeu Bueno, entre tantas outras vias que assim, outras vias da segunda fase, você vai ter dificuldades, a par do que o Santella levantou, a questão da escavação, enfim, daquilo que vai se encontrar, sem saber exatamente, já que não há cadastro detalhando esse tipo de coisa. Então, além disso, por que razão? O indutor do centro, da Vila Nova, do Paquetá, se reformar o mercado municipal já é um belíssimo indutor. Não há necessidade. Se quer levar para o centro, que levasse pela Conselheiro Nébias, que é uma avenida, e que, onde o impacto seria muito menor do que numa rua pequena, com tanto comércio, com tantos moradores como a Campanha. Isso me parece evidente. Houve um erro e vejo que a segunda fase deveria ter sido outra, mas enfim. Esses grandes empreendimentos sempre são em grandes avenidas, né? Porque claro, nunca natural, se está um empreendimento natural. Uma rua secundária, apesar da importância da Campos Melo, era uma rua secundária. Agora, faz-se isso, e veja, dois anos vocês estão enfrentando essa dificuldade. Eu gostaria de saber depois, quer dizer, qual vai ser exatamente o benefício, qual vai ser a demanda de usuários pelo VLT no sentido Francisco Glicério, centro da cidade. Vamos aguardar, por favor. A previsão, esse é o SIM, né, o Sistema Integrado Metropolitano. A previsão do sistema de transportar VLT é 70 mil passageiros dia. Você sabe qual foi o número de passageiros transportados em 21 pelo VLT 1? 4,9 milhões de passageiros, o que dá 13.400 dias. O VLT trabalha 365 dias ano. Então, 13.400 passageiros dia. Esse foi o resultado 2021. Então, hoje nós temos a uberização de tudo, né? E o sistema que foi projetado para 70 mil com a fase 2 integrada, será que vai acontecer? A região metropolitana da Baixada tem 45 milhões de passageiros ano. 45 milhões. São 9 cidades, 465 ônibus e 22 VLTs. Então esse trajeto, pela Campos Melo, voltando, Constituição, Luiz de Camões, ele é redondamente errado, conceitual. Porque a Conselheiro Nébias, você sabe que ela teria somente 5 desapropriações pelo trajeto? E hoje desapropriaram 32 imóveis e de forma parcial. Então agora você tem imóveis, galpões, que metade dele ou um terço dele foi desapropriado. Então a função dele como galpão deixou de existir. Não, realmente acho que é mais do que suficiente o argumento de que foi um equívoco essa segunda fase, porque na verdade ficou uma ligação Santos-Santos. Santos-Santos. Sai ali da Francisco Glicério, vai pelo centro e tal, e volta
aqui na Conselheiro Neves de novo, com o Francisco Glicério, ou seja, a segunda fase do VLT é uma ligação exclusivamente para Santos, onde deveria ser, até pelo volume de passageiros, de usuários, um princípio metropolitano que não aconteceu. Santaella, Rezende, eu peço a licença de vocês, nós vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos em seguida com a Carla Nascimento e também com Celso Vernizzi. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com. ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, manhã de notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias desta quinta-feira, 29 de dezembro. E hoje recebendo aqui nos estúdios da BocNews TV, ao vivo, com muito prazer, dirigentes da Amocan, que é a Associação dos Moradores e Comerciantes da Rua Campos Melo, que vem sofrendo uma barbaridade nos últimos 2 anos em razão dessa obra do VLT, que tem tantos erros, é tanta confusão. Daqui a pouco nós vamos mostrar umas fotos de uns postes que eles andaram colocando lá, né? Daqui a pouquinho. Mas antes eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para estes dias, final de semana, para fim de ano. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O Aumento do Tempo.
Olá, amiga, olá, amigo. Muita chuva pela frente nesta quinta-feira. Frente fria passando no Oceano Atlântico, distante em alto mar, mas aquele canal de umidade que vem do norte do país está ativo e vai determinar também muitas nuvens e instabilidades, como já vem determinando desde ontem à noite, ontem à tarde, pela madrugada, em todo o interior paulista. Tudo isso desce em direção ao litoral, passa pela capital e Grande São Paulo, onde vai chover muito durante o dia, e vem no litoral, onde vai chover bastante também. De vez em quando diminui, logo aumenta e pode agravar durante a tarde e também à noite por todas as praias de São Paulo. Tempo instável, amanhã diminui a chuva e a temperatura máxima cai um pouco. Hoje ainda 28 graus no litoral, na capital, no interior 28 a 30. Amanhã, por causa da nebulosidade e da umidade, temperaturas máximas caem um pouco, dá um refresco nesse clima abafado. Um abraço a todos. O aumento do tempo. Obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões para os nossos amigos internautas. E agora, Carla, colega jornalista Carla Nascimento, que está lá na redação do Bloc News, gostaria de ouvi-lo e as suas perguntas para os nossos convidados, José Rezende e o José Santaella Redorá Júnior, respectivamente presidente e primeiro secretário da AMOCAN. Carla, por favor. Eu gostaria de saber dos senhores se a CETESB, ela já fez alguma avaliação nesse período dos 2 anos e entregou para vocês, e a MTU, se ela tem dado alguma assistência, tem analisado as obras, tem atendido as solicitações de vocês nesse período dos 2 anos, né? Porque a gente sabe que as casas que já começaram a ter implantação já tiveram desde o começo as análises de todos. Muito bem. A pergunta da Carla sobre se a CETESB, como o organismo ambiental do Estado, que cuida, né, das questões ambientais do Estado, se ela, por acaso, tem demonstrado preocupação, tem participado de ações com vocês ou não. E eu estenderia essa pergunta da CETESB para os demais organismos de fiscalização, principalmente do Estado, se tem acompanhado esse tipo de problemas que vocês vêm enfrentando, e a Prefeitura também. Por favor, Rezende. Então, a CETESB tem acompanhado, tem feito visita à Lígida Prévia sem eles. É tanto que eles, a CETESB, das últimas visitas que tiver setembro, 6 de setembro, de 22 agora, outras visitas em agosto, eles viram tanta ineficiência, tanta coisa errada, que eles chegaram até a suspender a licença. Liga. Quando eles entraram na Amador Bueno, eles não tinham licença para ter feito a obra da Amador Bueno, que a CETESB tinha suspendido a licença. Eles mesmos sem licença, eles avançaram. Mas hoje essa licença está suspensa pela CETESB e eles estão negociando os pontos, né, porque eles só querem avançar a obra. E abandonou a Campos Melo. Eu falei, não, vocês estão abandonando, vocês não terminaram nada aqui. Está tudo, olha, do jeito que está aqui, sem condições de uso, né? Dos comerciantes. E está suspensa até então, não é, seu José? A CETESB, no início, eu busquei muitas informações à CETESB. Então, recorri à ouvidoria da CETESB, à diretoria deles, tudo, de projetos. Eles estavam sempre um pouco reticentes em abrirem as informações. Por quê? Porque nós temos uma licença prévia, depois a licença de instalação, correto? Correto. E virá depois a licença de operação. A CETESB se sensibilizou muito com a gente numa reunião que nós tivemos em agosto aqui na Unifesp, e quando estava lá presente a CETESB, tentando tirar mais argumentos presencialmente das respostas da construtora, que era os Galvão, a Alia, né, à população. Então nós, como comunidade, estivemos lá e, de repente, um homem da EMTU começa a colocar as vantagens de marketing do projeto. Isso nós sabemos, né? E isso foi um momento de explosão nossa, né, como comunidade. E a CETESB presenciou e se sensibilizou, foi reportado à diretoria, porque até então, numa outra reunião ocorrida no Ministério Público, o diretor da CETESB presente
ele colocou assim que a fiação elétrica, nós questionamos por que foi apresentada na audiência pública uma solução e depois você vem com uma execução diferente. Então ele colocou, não, isso é uma obra periférica que o conceito podia ser alterado. Ponto. Isso foi caminhando e agora já sabemos que não vai ser enterrado e tudo mais. Mas diante dos fatos dessa reunião, a CETESB se sensibilizou e ela se envolveu com o problema e junto com a promotora do Gaema, que está sendo tudo muito bem tratado, e tudo isso tem informação técnica, Chico, olha, suficiente, são pastas, abundante de... é 1 metro de pastas e altura e documentos. Nada, isso deu muito estudado. Claro. E então o técnico da CETESB fez algumas vistorias, né, sem avisar, e constatou uma série de problemas de segurança de obra, da execução da drenagem, que nós estamos comentando, da fiação elétrica que está passando rente à varanda na esquina da Xavier Pinheiro com Campos Melo, e muito mais. E agora, o ponto final ainda está na autorização para instalação dos trilhos. Então eu estive com a MTU, na diretoria da MTU, a presidente do MTU nos recebeu com a promotoria e com os técnicos da promotora, do Ministério Público, e lá tá, tem bem claro, não há autorização até o momento para a instalação desses trilhos. Por quê? Porque a definição do sistema de isolamento de vibrações é um pouco ainda frágil. E por mais que você coloque informações técnicas, você pode colocar que haverá uma demanda de 100 mil passageiros. Você faz uma estatística. Sim. Não. Então nós sentimos da CETESB agora que ela interrompeu a licença e está dando por trechos da obra. Está trabalhando atenta, muito bem. Está atento e acompanhado. É, a CETESB ela está assumindo o papel dela, né? Uhum. Que concede a licença e caça a licença. Claro, e a MTU, ela como papel de empreendedora, chefe da obra, ela delegou para uma empresa, que é um consórcio coordenado pela Bureau Veritas, foram 25 milhões de reais contratados esse consórcio, de fiscalização da obra. E que então... Os fiscais, está aqui o Rezende, que todo dia anda na obra, tira foto, o Beto, outros moradores. Nesse grupo, os moradores, nós participamos e as fotos vão transcorrendo. Vocês são os verdadeiros fiscais. Isso, e essas fotos, vídeos, vão direto para um grupo da promotoria, que, onde participam os secretários da prefeitura. Muito bem. Temos aqui algumas imagens, né? Olha lá, o Rezende. Vai comentando aí, Rezende. Olha só, estado em que... Aquela Luiz Camões, né, com frente ao prédio, o 104. Aqui já na Unimes. Aí, ó, tem que ser os postes, essa é a estação Cavalho de Mendonça, tá certo? Com a Xavier Pinheiro. E ali, então, você tem todos esses postes que serem... removidos. Esse aqui, ó. Esse é o ponto crítico para nós, Campos Melo. Pode falar, Rezende. Essa estava na imagem. Volta aquela foto, foto anterior, foto. Felipe, essa. Aí. Deixa aí. Quando esse projeto foi para ser executado, apresentado em audiência pública, essa fiação era toda embutida. Seria. Seria, né? Seria. Uhum. Hoje, está nesse estado aí, ó. Porque não tem espaço físico. Não existe um espaço físico para ter esse esporte aí. Olha o poste, olha a sacada do prédio. Aí eles colocaram. A fiação passa na frente da sacada. 40, 60 centímetros de distância. Aí esse pedaço aqui, eles estão estudando para ter comunicação e fazer embutido. Daqui desse poste até a esquina da Xavier Pinheiro. Para poder evitar a varanda do prédio. Mas a secundária, essa secundária da CPFL aqui, ela tem um bicho aqui, tá vendo? Meu Deus. Então, mas por que isso? Porque em frente tem uma estação de 60 metros de comprimento. 3 de largura, 3 de altura. E essa estação veio para a rua, então o trilho desvia um pouco para a esquerda. Sim. E essa calçada ficou recuada. De 1,5 metro. Se olhar os postes, olha o nível dos postes, parece zigue-zague, tá vendo? Pois é. Que coisa. E o morador coloca a mão no fio, porque está passando, passando lá. Olha o motivo que nós comentamos antes, Chico. É essa imagem aqui, ó. Ah.
fizeram a sarjeta aqui, certo? Mas como não tem drenagem, tá vendo? Tá. Aí hoje, tantas reclamações da comunidade, sim, aí estão colocando uma greia. Estão colocando uma greia para não ficar assim. Na verdade, vocês é que estão fiscalizando essa obra e apontando os erros, e para ver se é MTU, a Queiroz Galvão, enfim. Também tem, só dar uma ressalva aqui, também nós temos um acompanhamento do engenheiro da prefeitura, que é o engenheiro Carlos, sempre está lá com nós. Prefeitura tem dado todo apoio? A prefeitura tem dois engenheiros direcionando, né? Um engenheiro que é da CT, que quem mandou foi o Fifi, que é o engenheiro Rosa, né, que é o coordenador da obra, e o engenheiro Carlos, que está lá todos os dias repassando para a MTU os erros que estão acontecendo, para tentar amenizar, né? Porque é difícil, dar murro em ponta de faca todos os dias. Imagina. Então, o que a gente tem que trazer para um pouco o contexto? É que o conceito desse projeto, ele tem uma série de erros, entendeu? Evidente. Conceituais. Evidente. Então, quando é coordenado muito por arquitetos, os engenheiros... Então, existe um corpo técnico na Prefeitura de Santos muito competente. Nós não estamos... Sim. Colocamos em questão isso. Então, tem engenheiros... Mas quando um projeto, a coordenação do projeto é externa e é feita em São Paulo, no escritório, por arquiteto, entendeu? Então, olha, você verifica que se baliza por Google e por desenhos de cadastro, que às vezes não estão atualizados, e de repente na prática, na execução. Então a Campos Melo se mostrou como um efeito laboratório, o conceito de rebaixamento de toda a via. Esses desníveis de meio metro que ainda estão lá. Se você percorrer a Campos Melo mais ao final, é vergonhoso você ter uma calçada em rampa. E percebe? Então, as estações que colocaram. E agora, se fosse maduro o projeto suficientemente, isso nós colocamos, então não se falava agora em desapropriação da esquina da Xavier Pinheiro com a Campos Melo. Agora, se desapropriou. Logo virando ali a Dr. Cochrane para João Pessoa, nós chamamos a atenção do gerente do projeto da época, né? Era um galpão que entra e sai caminhões, e ali vem uma estação, a estação Paquetá. Então você, como que se inutiliza um negócio? Você tem que desapropriar tudo, não condenar. Aí vem a estação Tamandaré, que não vai ser mais feita, e constava no projeto, ali no final da Luiz de Camões. Porque é um corredor de 1,5 metro, que ia ficar em frente ao imóvel. A Universidades 1, aqui, que também vai ficar um corredor. Agora se questiona conceitos urbanísticos de uma área maior. E por que não foram desapropriados? Que era previsto ao princípio. Faltou planejamento, faltou organização, uma obra feita de qualquer... Não, venderam a ideia de um projeto barato. E aí, Campos Melo, só falando essa propriedade, Campos Melo 483... desapropriaram parcialmente. Na esquina da... Vocês acham que agora a mudança de governo estadual, considerando-se que o novo governador eleito, né, Tarcísio Gomes de Freitas, é um governador tido, apontado, considerado como um técnico. Ele é um engenheiro, enfim, é um tocador de obras, né? Não seria tão político, pelo menos essa é a imagem que se passa do futuro governador. Vocês acham que a mudança de governo, de alguma maneira, pode contribuir para acelerar, para pelo menos amenizar os problemas que são decorrentes de uma empresa do Estado, que é a MTU? Ou seja, o governador, vocês sabem se ele tem conhecimento, houve algum contato de vocês da Mocão, mesmo de políticos, com o governador, para que ele conhecesse a obra, visitasse, enfim? Conhecimento, Chico, ele deve ter, né? Porque tem a deputada federal aqui da Baixada, a Rosana Vale, que ela já teve na obra fazendo umas imagens lá, e ela deve ter conhecimento dessa obra. Ele, como técnico, como engenheiro, se ele visitar a obra, eu acho, se ele for técnico realmente, ele para essa obra, que essa obra não dá continuidade, não. Porque a quantidade de erro, esse esporte, é coisa fora do comum. É como visão. Oh,
conceito que eles venderam de uma rua moderna, né, um empreendimento, que não chamam de obra, chamam de grande empreendimento, e está instalando isso aí, porque isso aí é uma coisa que ele vai deixar para o futuro. É, e a administração local, o senhor prefeito, mano, ele falou a obra é do Estado, mas a chave da cidade é dele. Sim. Não tem deixar. Uma obra de mais de quase 250 milhões. Estado que o município não tem aqui, não tem. Vai deixar uma herança. Nós recorremos já por duas ocasiões à Tribuna Cidadã, na Câmara. Sim. Né? Então, os vereadores ouviram nossas reclamações, participaram da reunião no Ministério Público, foram em loco lá na rua, viram as obras, boa parte deles. Eles se sensibilizaram e prometeram que iam, mas nós não sentimos mais nada. Porque eles sabem que é tanto problema e que se envolver nisso aí. Então, eu entendo que dos deputados, a deputada Rosana Valle foi a que mais nos apoiou. Ela esteve pessoalmente, andou pela obra. Nós nunca recebemos a visita do senhor prefeito, concordo? O senhor prefeito nunca esteve lá vendo essa obra, em loco. Então, ele eu acho que ele não adotou bem essa obra, então nós ficamos um pouco órfãos. Aquela questão de isenções foi tão comentada, que haveria uma isenção de IPTU para os moradores, de taxas para os comerciantes. Nós até perguntamos isso ao prefeito aqui, na última participação dele, ele disse que não poderia fazer nada porque pela questão legal. É ilegal conceder descontos, isenções de IPTU, etc. Então, 14/1/22, nós estivemos lá numa reunião com os prefeitos, com os vereadores, né? E secretários. E secretários. Na época lá ele falou assim, ó, isenção de taxa de licença e publicidade, já está tudo certo. Ah, é? Em janeiro de 14. Tá, ou 14/1/22, lá, já fazer um ano. Já está certo, não? Rapaz, a minha contabilidade fala assim, ó, tu tem que pagar hoje, dia 29. Se você não pagar, você vai sair da CIP Nacional, viu? Eu falei assim, pagar as taxas. Pagar as taxas. As taxas que seriam então, isentas há um ano atrás. Vamos sair da Simples Nacional. Aí eu pergunto, o ilegal, Chico, é nós ficar sem usar a nossa rua. Nós não temos acesso ao nosso comércio, nós não temos acesso, os moradores não têm acesso às suas casas, às suas garagens. Isso é ilegal. É 2 anos no entorno. Um ano, em agosto, eles começaram a fazer esgoto. Né? A instalação de interdição da rua 100% da Campus Mero começou dia 21. Dia 21/10/21. Quer dizer, já tem uma. Isso é ilegal. E nós estamos tendo interdição até hoje. Nós nunca fomos bater na porta da prefeitura, quando nós estávamos trabalhando, quando nós estávamos usando a nossa rua, para pedir isenção de nada. Entendeu? Nós nunca fomos pedir. Nós não temos condições. Tipo assim, quanto tempo hoje? Nós estávamos na reunião. Com a promotora na Campus Mero, a visita na Campus Mero, com o técnico dela, do GAEX. Ela perguntou assim, um dos técnicos perguntou junto com ela, perguntou assim, quando vai ser o término da obra? Ninguém soube responder. Ou seja, vocês não têm a menor ideia, a menor previsão de conclusão de obra, fim de obra, nada, né? E agora a coisa parece estar bem desandada, né? Porque a mudança do governo, né? Sim. Eles demitiram muitos funcionários. Mas de tese, funcionários. Se previu a contratação de 800 empregos diretos. A obra não passou de 450. Hoje ela está por redor de 130, alguma coisa assim, né? Esses são os números. Então, nós esperamos que o governador, novo governo, né, venha para também dar um apoio. No sentido de construirmos. Nós não queremos. Olha, que a coisa funcione bem. Porque depois fala assim, a obra judicializou, né? Então o emissário submarino, lembra? Lembra. Essas questões. E essa obra, o Ministério Público já afirmou categoricamente. Tenho todas as ferramentas, todos os argumentos para judicialização imediata. Mas a promotora alegou, não vou, quero judicializar a obra. E ela informou isso, muito claro. Tentando, na tentativa de negociar de que a obra saia correta. Isso. Mas agora ela está entrando numa situação que, sabe, de tantas pendências que não são resolvidas, por quê? É verdade. É isso que.
É uma boa pergunta, vocês não sabem quando a obra termina. É um drama. Imaginem os senhores morar numa rua, ou trabalhar numa rua, que você tem uma obra como essa, com tantos e tantos problemas, não saber quando vai terminar. Se termina daqui a um ano, se termina nesse ano, se vai ser. Como é que vai ser isso, esse término? Como é que vai ficar? Se não vão ficar várias pendências, várias coisas para serem resolvidas ainda. Eu vou pedir licença do Resende e da Santaella, vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com. ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. E agora no último bloco do programa desta quinta-feira, 29 de dezembro. E hoje recebendo com muito prazer dois dirigentes da MOCAM, Associação dos Moradores e Comerciantes da Rua Campos Melo. O José Rezende, que é o presidente, e o José Santaella Redorá Júnior, primeiro secretário da entidade, estão nos contando aqui todas as agruras, os dramas, as dificuldades, os problemas de que a rua vem enfrentando, os moradores, os comerciantes, e eles próprios, como dirigentes da entidade, imaginem os senhores, fizeram uma convocação, colocaram
os adesivos no poste, então, chamando a comunidade para uma reunião, foram multados, foram intimados e multados pela fiscalização da prefeitura. E o Corpo de Bombeiros vai lá para vistoriar se o extintor daqueles que estão à frente dessa luta. Parece que você não pode mais lutar pelos seus direitos no Brasil. Afinal de contas, onde está a liberdade? Fala-se tanto em liberdade de expressão, liberdade de ação. Qual é o problema? Qual é a dificuldade de se convocar uma reunião, colocar a faixa, por exemplo, convocando a reunião, tá certo? Ou mesmo protestando contra a demora dessa obra que não sai. Ou seja, esse tipo de perseguição não se justifica. Não se justifica mais, alguma coisa inominável e que não cabe, porque são pessoas do bem, trabalhadores, comerciantes, moradores, que querem o melhor. E querem que a obra na rua, e eles não são contra a obra, mas que ela funcione, seja bem feita, adequada, não crie mais problemas, não crie mais dificuldades, como vimos agora nas fotografias, com o poste a meio metro da residência, com a fiação na porta das varandas dos apartamentos e coisas do gênero. Enfim, é isso que se pretende, apenas isso, nada mais. Carla, você tem mais perguntas, Carla? Por favor, gostaria de ouvi-la. Tenho sim, Chico. Agora tem chovido bastante, né? E eu queria saber se você está fazendo essa parte da drenagem ali, a rua deve alagar, e se tem alguém atendendo essa parte das rachadura nas casas, bofo, bolor, que provavelmente deve atingir bastante, né? Muito bem. Então, fico essa dúvida. E também gostaria de agradecer aqui a participação dos nossos internautas, do Paulo Eduardo Costa, do Felipe Martins, da Neuza Pontes e da Márcia Regina. Muito bem. A Carla pergunta, Rezende, Santaella, essa questão de alagamentos em razão de chuvas, né, temporada de chuvas, questão da drenagem e também de mofo e problemas que as donas de casa devem estar enfrentando em razão. Tem uma vizinha lá que está fazendo comentário comigo que é esternite. Nossa. A poeira que tem lá, né? Eu falo, mano, eu estou tomando energético todos os dias. Todos os dias eu tenho que tomar energético. Não, é umas quatro já reclamaram ali. Problemas de saúde em razão da... Eu falo, não sei como não vai acabar isso, não. Eu digo, não, nem começamos ainda, como é que isso vai acabar? Entendeu? E Chico, em agosto, vai fazer um ano e cinco meses, eles começaram a fazer o esgoto. Eles fizeram com uma máquina, uma podcast. Eles começaram, fizeram o esgoto e fecharam. A saída de água fluvial das casas e dos prédios, tendo a oficina do meu amigo ali do motorzão, fecharam. A saída fluvial. Aí na chuva, ele voltou aí no feriado há uns dois meses atrás, no final de semana. Um doido. A oficina cheia. Outra. No trecho inteiro, não, isso não é o caso não. É o trecho inteiro acontecendo a mesma coisa. Entendeu? É uma obra que não tem início, meio e fim. Rápido, na Campos Melo. Então, esse sistema de drenagem pluvial das casas, lado direito, trânsito, ali passa o trem, o trilho, tá certo? Tem que ter uma canaleta de drenagem. E o que eles fizeram? Bloquearam, porque não está construída. Tem que colocar a laje, para depois colocar o trilho. Então, sabe? Aí a drenagem, houve agora uma dimensão, né, da tubulação na Luiz Gama, que constava 70 centímetros, né? Ele está tudo buracado. E aí bateu um número menor. E sabe, são detalhes técnicos que o projeto em si faz um novo conceito de drenagem ao longo de onde passa todo o VLT, que tem que ser refeito na cidade. Mas já constataram lá atrás que estavam todas assoreadas as redes de drenagem do município. Então, a pergunta é, dos imóveis com problemas, assim surgiu. Você sabe que são 1.838 imóveis lindeiros ao lado da linha de trem e mais 900 transversais. Portanto, deveriam ser todos vistoriados tecnicamente. Isso é norma. A BNT brasileira é uma vistoria técnica,
pré-obra. Conclusão, você sabe quanto foi orçado na planilha do orçamento? 900 imóveis. Então eu recorri ao Ministério Público, porque depois eu recebo um relatório de vistoria do imóvel nosso, da família lá, e que a pessoa falou para mim, professor José, tem dois estudantes aqui para fazer vistoria. Quer dizer, percebe? Aqui, aí gera um book fotográfico, mas não com as descrições patológicas que existem no imóvel. E assim não foi só no imóvel nosso da propriedade da família, mas com muitos outros, que nem foram vistoriados. E que agora, após passagem do trator e da compactação prévia, surgiram trincas, infiltrações, percebe? E aí? Ah, isso já estava pré-existente no imóvel. Então, o Ministério Público está recomendando que cada um entre com sua ação até, em cima disso. Porque era obrigação da construtora realizar uma vistoria prévia. Claro. Protelaram. E eles alegam para a gente que foi feito. Isso ainda está sendo discutido. Provavelmente não foi feito, porque você com 900 imóveis... Que eram previstos. Eram previstos, quer dizer, obviamente muita coisa ficou por ser feita. É uma situação... Realmente, olha, cada detalhe, cada aspecto disso mereceria uma ação de cada cidadão, de cada morador, de cada comerciante da rua Campos Melo. Eu queria saber de vocês o seguinte agora, Santaella, Rezende. Pois não. Dá para vocês imaginarem, quer dizer, vamos imaginar um cenário ideal, está distante ainda, mas que tenhamos um cenário, conclusão da obra, tudo em dia, o BLT funcionando, tudo organizado, certo? Tudo direitinho, não sei quando, mas vamos admitir, apenas para efeito de argumentação. Vocês têm como considerar, avaliar o tipo de benefício, de valorização dos imóveis dos senhores, do comércio dos senhores, em razão da obra? Dá para imaginar isso ou não dá? Chico, baseado na linha 1, quem tem bom na linha 1? Você conversa com eles, fala que não valoriza nada. Né? É. Para comércio, tipo assim, a distância de uma estação para outra. O cara não vai chegar numa estação, ah, vou pegar o VLT que eu vou, um exemplo. Eu vou estar na sua loja. Tá. Ou na Destaque, uma loja. Ele não vai descer de lá, 800 metros mais ou menos, descer na estação para voltar a pé, para ir comprar nada dele, depois voltar para o VLT. Esse é um ponto de vista. Se o cara tem um carro, o cara vai de carro. Sim. E sobre valorização, na Campos Melo, os imóveis vão valorizar. No Lindeiro, nas ruas transversais, vão valorizar. Porque tem um transporte eficiente. Já estão vendendo a ideia. Portanto, que os prédios que estão fazendo do lado é sem garagem. É, não é para incentivar o uso do VLT. Entendeu? Aí, se você quiser comprar garagem, você compra separado do imóvel. É isso aí, vai usar, porque, tipo assim, para os moradores da Campos Melo, quando tiver ideal, nossa rua tiver funcional novamente, vai vir a reclamação daquele negócio das 5 horas da manhã à meia-noite. Pi, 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 a cada esquina, porque. Eu não sei como é que vai se funcionar, porque a cada esquina. Aqui o sininho lá do VLT batendo, não sei como que vai ser. Eu coloco assim, moradores, comerciantes. O lado esquerdo, onde passa gente, o trem, ali a calçada deveria ser de 5 metros. E ela foi reduzida. Então não cabe um carro para colocar na garagem. Como é que o morador vai colocar o carro na garagem? Ele vai ficar com a traseira sobre o trilho. Então o benefício do VLT, nós não sabemos com ele... compartilhando trânsito. Então, sim. Será que nós estamos preparados como sociedade suficientemente desenvolvidos? Se você vê hoje moto passando sinal vermelho, entregando a sua alimentação quentinha, mas passando sinal vermelho, será que durante os trilhos isso não vai ter problema? Ao longo, os carros que vão para... Então, mudança. Existe um edifício ali, tem um síndico que participa do nosso grupo, o Residencial Horizontes, primeira quadra Campos Melo, lado esquerdo. São 120, 180, né? Aquele apartamento maior. E aquele, né? Prédio, prédio, 25 andares. Então, como é que vai se proceder a mudança de imóveis, que sempre ocorre? Sim.
entendeu? Os prédios, e como é que você não tem espaço mais? Então, o trem passando, não tem um gradil, criança que pode correr na frente. Então, sobre esse aspecto segurança do trem compartilhando, passando ao lado, é questionável, porque nós não sabemos. E se a velocidade que ele vai desenvolver, 30, 40 km por hora, essa é uma das grandes vantagens do VLT, a tração rápida e a frenagem rápida dele, né? E será que isso vai ser realmente colocado como um resultado prático? Então, tudo isso ainda eu tenho dúvidas, porque a questão da estação, que isso nós pegamos muito, né, desse conceito, não é por aí, não, no mundo, você embarca na rua. Então, por que temos que ter essa estação? Ah, porque é a evasão de divisas, assim nos respondeu o presidente MTU. Então, qual é o conceito, então? Tarifa zero. Entende? Entra no sistema realmente de transporte de massa, que é para que as pessoas usem o VLT, é tarifa zero. São 50 municípios no Brasil hoje que praticam isso. E por que não? Então, aqui com a receita, né, que eu te contei de 4,9, são 24 milhões ano do que está hoje. Isso não se paga. Então, retorno financeiro sobre um projeto de transporte de massa, não tem. É, não é por aí. Então, vamos pensar de uma forma diferente. Ciclovia. E hoje, todo mundo reclama andar de automóvel em Santos. Está difícil. Não é? Eram 480 semáforos hoje, eu não sei qual o número exato. Mas você não anda mais automóvel e você tem que ter transporte de massa. E aí um ônibus a bateria, sistema BRT, com menos agressão ao meio ambiente. Talvez. Entende? Pode ser uma solução. Tá, eu queria chamar a Carla, que ela tem mais uma pergunta. Carla, é isso? Já estamos no limite do programa, Carla. Vamos lá. Falou que realmente a obra foi mal planejada. Vereador. E a gente tem um público aqui bem grande de PCD. Estamos cadeirantes, pessoas com deficiências físicas. Como é que o pessoal está passando com cadeira de rodas? Só por curiosidade, eles chegaram a pensar nessa possibilidade? Ou seja, acessibilidade? Não passa, né? Não, todas as estações são previstas. Tem que ter acessibilidade, tá? Isso faz parte do projeto. Agora, durante obras, uma senhora que caiu na calçada que estava inacabada, né, do lado esquerdo, no sentido do trânsito, e se machucou. E agora, com a remoção de postes, um motociclista teve o pescoço todo cortado, que estava um fio no meio da via. Quebrou o braço. Então, por que as coisas não se faz toda a forma integrada? Então, nós temos as empresas de telefonia, de energia, de água, de esgoto e de gás. Então, é um pool de empresas e que esse assunto tem que ser muito bem coordenado. Claro. E é isso que nós sentimos. Onde falhou? Falta coordenação, falta planejamento. Olha, falta tudo. Não tem um líder. É um negócio. Para tocar a obra, não tem um líder. É um negócio muitíssimo sério. Bom, senhores, olha, nós teríamos muito mais a conversar. Você sabe, o problema é gravíssimo, mas nós temos limitações de tempo e vamos chegando ao final. Eu queria agradecer muito a participação de vocês mais uma vez, e saibam que aqui o Jornal em Foque, Mãe Notícias, está aberto democraticamente a todas as correntes do pensamento, a toda a comunidade, para que possa apresentar e debater os problemas que afligem essa comunidade, como é o caso dos moradores e comerciantes da Campos Belo. Muito obrigado, viu, Rezende, pela sua participação. Chico, obrigado você pelo convite. Só quero agradecer, né? O ano passado eu estava participando aqui do jornal, sim, novamente. É, espero que o ano que vem vocês voltem aqui, mas ela acabou. A obra agora está funcionando, está tudo em ordem, Dias, não se quebra, não se faz um omelete sem quebrar o ovo, né? Mas eu só tenho a agradecer e vamos para a luta, né? Estamos às ordens aí nessa luta de vocês. Muito obrigado, Santella. Nós que agradecemos, Chico. Isso, para nós, é a tribuna do contraditório, né? Sim, nós, claro, temos que viver isso. Não tenha dúvida. É. E podem, aqui vocês podem protestar à vontade. Mas não também tem problema nenhum. E sempre me perguntam, você é candidato a alguma coisa? Não, eu empreendo, nós empreendemos, nós acordamos cedo, dormimos tarde. Nós queremos somente que as coisas sejam bem feitas. É nossa gratidão, o meu retorno, o nosso,
é quando as pessoas de idade que moram ao longo desse percurso vêm até nós e falam: muito obrigado por vocês fazerem isso por nós. É verdade, isso é gratificante, como bem disse o Rezende. Queria agradecer muito a presença do José Rezende, presidente da AMOCAM, Associação dos Moradores e Comerciantes de Campos Melo, e também do José Santaella Redorá Júnior, que é o primeiro secretário da mesma entidade. Muito obrigado a ambos. Queria aproveitar para desejar um feliz entrada para vocês, um feliz ano novo, muita saúde, muita paz, e que essa obra termine de uma vez em 2023, direitinho, tudo arrumadinho. Vamos fazer aqui um apelo para a MTU, a construtora Queiroz Galvão, Prefeitura, Governo do Estado, enfim, para que isso se resolva da melhor maneira e no próximo final de ano os moradores e comerciantes da Campo Velho estejam com esse problema solucionado. É o que todos nós desejamos. Agradeço a ambos, a Carla pela participação, a equipe técnica em nome do Felipe e sobretudo a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Amanhã estaremos de volta em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Tenham todos um ótimo dia e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.